Certa ocasião, eu estava conversando com meu anjo da guarda. Ele virou-se sério para mim e disse: Simona, ou você vai ser alguém na vida, ou vai morrer crioulo mesmo. Alegria, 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 alegria. Simonal, para mim, é o Rio de Janeiro. Quem não viu o Rio de Janeiro dos anos 50 e 60, não sabe o que perdeu. Quem não viu Garrincha jogar, não sabe o que perdeu. Quem não viu Simonal cantar, não sabe do que. Copacabana, carro vai zarpar, todo lubrificado pra não enguiçar. Roda, tala, larga, genial, botando minha banca muito natural. Simbora, um, dois, três. Camisa verde claro, calça Saint-Tropez, e combinando com caramba todo mundo. Trabalhei pra ter bom, trabalhei. Depois das seis tem que acender farol. Garota de menor não pode ser sem sol. Barra da Tijuca já lixou. A onda agora é deixa cair no levador. Simbora, um, dois, três. Garota mini saia, essa onda é bem. E todo mundo no carango não sobrou. Ele faz parte daquela geração de artistas que, né, vão pra música assim como vai num prato de comida. Então acho que isso cria uma relação diferente, artística, já define logo de cara essa coisa das raízes, né? A minha avó era empregada doméstica, ele teve que trabalhar desde cedo. O cara que, né, pobre, negro, aquele cara, né, que com a autoestima zero. Aí foi justamente quando ele vai servir o exército que ele descobre que ele, a música, né, que ele tinha o dom para cantar. Ele queria cantar e ela dizia: é uma loucura, é uma vida que não tem garantia nenhuma. Eu quero que ele continue no exército, que é muito mais garantido. Nós já vimos prestar atenção no Simonal quando ele era crooner do Drink, uma época que tinha Djalma Ferreira, Ed Lincoln, Silvio César, ele, Ara Martins, Miltinho. E ela foi buscar lá para estrelar um show no Beco das Garrafas e ele foi um dos responsáveis pelo Beco das Garrafas ter virado um lugar importante de entretenimento musical no Rio de Janeiro. Refletores de papelão, cartuchos de papelão com lâmpada e papel colorido. Isso eram os shows do Beco das Garrafas. Elis Regina, Sérgio Mendes, Wilson Simonal, é mole. Não era famoso, vamos dizer, mas já tinha uma força, assim. Quando ele cantava, as pessoas começavam a prestar atenção, né? É, virava show. Ele fazia o que queria da sua voz privilegiada, da sua garganta ordenada em compassos, em musicalidade e em rítmica. Ele realmente era um músico cantor. Esta noite, quando eu vi Nanã, vi a minha deusa ao luar. Toda noite eu olhei Nanã, a coisa mais linda de se olhar. Que felicidade achar enfim. E era muito diferente de sambistas negros. Não tinha cantores negros românticos, cantores negros de rock and roll,
cantores negros, nem de calypso, de ritmos tropicais, nada, né? Sambistas. E o Simonal foi esse primeiro que cantava rock, cantava tchá-tchá-tchá, o primeiro sucesso dele foi um tchá-tchá-tchá. Ali o mestre dele, o guru, foi o Carlos Imperial, que era um cara que tinha um master em malandragem, em cafajestice, carioca também. Tchá, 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 menina, dança que eu quero ver. Tchá, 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 dança que eu danço com você. Muitos dos grandes sucessos do Simonal foram compostos pelo Carlos Imperial. Lobo mau, lobo mau, eu pego as menininhas pra fazer mingau. Mas o que é isso, vovó? A senhora tá tão escurinha. O que, que aconteceu? A senhora era tão branquinha. É que o sol lá na arquibancada do Parque São Jorge não é bolinho, minha filha. A gente fica lá e... Tinha o programa Show em Simonal na TV Record, na época áurea dos musicais da TV Record, que estava em pé de igualdade com umas grandes estrelas, comandante de programa de auditório. Tem dinheiro no mundo, quanto mais tem quer ganhar. E a gente que não tem nada fica pior do que está. Seu moço tem a vergonha e acabe a descaração. Deixa o dinheiro do pobre e roube outro ladrão. Agora o grande êxito do Simonal, o grande Gemp, o sucesso, foi o comando dele sobre a plateia. O comando dele estava. E aí foi a grande marca do Simonal. Hoje dá para dividir em quatro grupos. Primeiramente, a turma do balcão. Luzes na plateia. Na plateia. Pessoal lá de cima. Dó. Certo? Vai lá. Alegria, alegria, alegria. Olha que em casa tá todo mundo olhando, hein? Dó. Alegria, alegria. Era um bordão do Simonal. Alegria, alegria. Em tom muito debochado. Alegria, sorrisos, gargalhadas. As pessoas gargarejavam antes de ir pro show dele. As pessoas faziam vocalize para ir cantar com ele em basbacadas. Pessoal do meio. Dó. É a turma do lado de lá. Dó. As pessoas do lado de lá não jantou, não, é? Bom, então agora vamos cantar ao alho e óleo. Suave. Suave. Por favor. Na antiga, sem champignon. No champignon. Meu limão, sem champignon, que meu limoeiro é meu limoeiro, é sem champignon. Ao alho e óleo, no máximo uma cebolinha, uma salsinha cortada, no máximo. Sem champignon, suave, suave. Meu limão, meu limoeiro, meu pé de jacarandá. Pode dar um balancinho com a cabeça em tempo de valsa. Outra vez esquindo. Meio tom acima. A meu limão, meu limoeiro, meu pé. Eu vi o show dele. Quando eu cheguei, ele estava no café, tomando um cafezinho. Ô, Simonal, não tem show? Tem, o pessoal está cantando lá. Pois é, mesmo. Eu fui lá, tava a plateia com o palco vazio. Lá, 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 lá. Aí ele entrou e continuou o show e tal. Saía do palco, atravessava a plateia, ia no outro lado, tomava um cafezinho no botequim e dizia: olha os babacas cantando meu limão, meu limoeiro. Lá, lá, eu vou voltar. E voltava: meu limão, meu limoeiro. Ele mandava. No
Sem perder o swing. Lá de baixo. Subindo. No céu. Agora. Primeiro artista brasileiro a ficar famoso como um entertainer, que se chamaria nos Estados Unidos uma tradição até no show business americano. O cara que canta, que toca um instrumento, que conta piada, que brinca com o público. O Sammy Davis Jr. era um dos grandes, dessa época, um dos ídolos do Simonal. What is all about Alfie? It is just for the moment we live. What is all about when you sow it out? Agora em português, ao pé da letra com a mesma inflexão. Que é tudo isto sobre Alfredo? Isto é apenas para o momento em que nós vivemos. E eu acho que a intuição do Simonal como artista, como era muito legal, assim, porque ele conseguia entender que ele podia ir além do simples fato de ele cantar bem, né? Ele tinha uma coisa de ele ser um showman, de brincar, de interagir com a plateia, de se comunicar com a plateia, que era muito, muito poderosa, assim. Mas do que dá? Esse Alfredo, pra mim, ganhar mais do que dá, olha, ele tava no time da bandeja. O Simonal é um cara, sabe como é que é? Já tinha aquele jeito do carioca. Vozeirão, falava, ainda dava uma impostada, aí o negócio ficava mais swingado. O Simonal conseguia swingar até no falar normal, né? Deixa comigo, uma musiquinha pra machucar os corações. E uma ligeira tendência pra avacalhar um pouco tudo, dar uma vulgarizada nas divisões, no jeito de cantar, né? Nessa que ele via como malandragem, como pilantragem, mas era mais pilantragem mesmo, é verdade. Tinha um som de pilantragem, como a lambada tem um som cafajeste. Pilantragem é o não enchimento, quer dizer, é o descompromisso com a inteligência. Eu sei que tenho muitas garotas, todas gamadinhas por mim, e todo dia é uma agonia. Não posso mais andar na rua, é o fim. Eu era neném, não tinha talco, mamãe passou açúcar em mim. Algumas das melhores coisas que o Simonal fez foi dar a música que era considerada uma música, que não era a música do primeiro time, dos grandes compositores, dos grandes autores, dos grandes letristas, um swing extraordinário, feito por ele e pelas pessoas que o cercavam, que ele sempre teve uma grande intuição musical. Então era César Camargo Mariano, um gênio, vocês todos sabem, e Elon Chaves, um grande regente e arranjador. Com essa bagagem, com esses amigos musicais, o Simonal fez da pilantragem uma coisa de um grande swing. A pilantragem era o único ritmo que combatia o iê-iê-iê nas boates. Quando tocava a pilantragem, todo mundo dançava. Mamãe, eu quero mamar. Mamãe, eu quero mamar. Mamãe, eu quero mamar. Das pitada, das pitada, das pitada, o bebê não chora. Era uma história exatamente isso, de ter músicas para as pessoas dançarem nas boates. Música brasileira de um jeito mais moderno para as pessoas não só dançarem as músicas americanas que tocavam. Era um tiro como música pop, é uma das primeiras grandes manifestações do pop brasileiro. Pela trás tem arranjos e um cuidado musical de grande qualidade, de grande qualidade. Pela trás é uma bobagem, uma rigorosamente uma bobagem, né? No caso imperial, uma brincadeira, mas que não contribuiu em nada para a música brasileira, não deu nenhum filhote, não deu
nada. Eu acho que foi uma bobagem. O seu Noel era muito melhor que aquilo. Oh, yes, I know. I got a girl. Começou a vender muito disco. Essa coisa de venda de muito disco incomoda um pouco a crítica, porque mostra que o sujeito está muito e muito popular, muito dentro de um esquema mais comercial. Eu fiz um show com ele, Sarah Vaughan, que era na época a maior cantora dos Estados Unidos, e eu não acredito que a Sarah Vaughan dividisse o The Shadow of Your Smile com muitos cantores, não. Miss Sarah, repeat with me. Por favor, não tumultuem. Gentlemen, I am speaking English. Miss Sarah, repeat with me. Vou deixar cair. Vou deixar cair. Wonderful. Oh! The shadow of your smile. When you are gone, will color all my dreams, and life could go into my eyes, look into my eyes, a pretty baby, mm-hmm, and you can see all the lovely things you are to me. Thank you.
nunca soube falar inglês, mas conseguia cantar inglês, uma maravilha, né? Ele decorava, tudo bem, mas ele, além do decoreba, ele dava um floreado ao inglês. Então, você, se você não conhecesse, você dizia que ele era um negão do Harlem. Ele era um brilho no palco. Ele era um único artista internacional do Brasil. Na Argentina, no México, na Venezuela, esses lugares todos, ele já estava explodindo. Íamos com o Simonal ou para Buenos Aires, que era quase toda semana, que ele virou ídolo lá também. Como íamos para Paris, em vários lugares da Europa, a gente rodou 320 shows ou 340 shows num ano. Isso eu tô falando de 67, 68. Quer dizer, uma loucura. Edim Febraio, Edim Febraio, é il carnaval, carnaval, amo il sol e café, amo il calcio e una ragazza chiamata Teresa. O Simonal naquela época, estamos falando década de 60, era um tremendo de um cartaz. Ele estava explorando esse cartaz dele, que era a oportunidade dele fazer a vida dele, dele ganhar o dinheiro dele, né? Porque ele realmente era uma pessoa que assumia que queria ser um cantor de sucesso. Ele me disse certa vez: porra, eu já sou negro, sou feio, quero mais é grana. Ele era um grande vendedor de produtos com comerciais que ele fazia. Ele era garoto propaganda da Shell, que era a grande empresa de petróleo da época. Tinha a coisa do Mug, que era um bonequinho, que era uma coisa que, né, que era, dava sorte para as pessoas. Acho que já inaugurava essa coisa do artista com produtos licenciados, né? Olha o Mug! Mas que segurança! Essas coisas que a gente acha, sabe, que o negro, quando tem dinheiro, não tem preconceito, que aí a gente começa a ver que é foda o cara morar na cobertura e o tenente morar no segundo andar, entendeu? Ele era como aquele sujeito que se meteu a branco para os brancos da classe dominante, o que era imperdoável. Ele sabia muito bem do racismo no Brasil, ele sabia muito bem, e ele protestava do jeito dele. Senhoras e senhores, vindo não se sabe de onde, e muito menos por quê, um negro. Ele é músico. Diziam que ele era um crioulo de nariz empinado e tal, pô, é porque ele não aceitava o sim senhor, não senhor, né? Porque ele era autossuficiente, ele não precisava aceitar o sim senhor, não senhor. O Zé Lado não aceita, né? Porque tem que ser igual o Pelé, tem que ser bem comportadinho pra ser aceito. É, mas o Pelé não é preto, né? Todo mundo sabe que... Meu cabelo é duro e o meu nariz é chato. Entre nós o muro, somos como gato e rato. Minha pele é escura, bem mais negra minha vida. Negro sem cultura vai ganhar de vida. Eu sou preto, negro, negro, mas por Deus, também sou gente. É verdade ou brincadeira?
negro é raça faladeira. Mas por Deus, também sou gente. Simonal pegou, digamos, uma parte superficial do Black Power, de tudo, mas a parte do orgulho negro, isso tudo, ele pegou meio de ouvido, ele não entendeu muito de ele, mas usou muito bem. O êxito do crioulo, nesse nível, naquela circunstância, naquele momento, também incomodava um pouco. Até que veio o tal do festival. Realizado entre 67 e 72, o Festival Internacional da Canção foi tão importante que se tornou parte do calendário oficial da cidade. O Simonal não concorreu nesse festival, aliás. Ele fez um espetáculo no meio do festival e arrasou. Foi aí que ele arrasou. Foi aí que ele causou a tal da inveja. Foi aí que começou a bronca. Estava sentado ao lado de Julieta Massina e converso com ela e tal. Aí o Simonal se apresenta. Ela falou: eu nunca vi um cantor com essa possibilidade, com essa potencialidade de comunicação pública. O que é isso? Esse cara tem que ir para a Itália, vai arrasar. Eu disse: pois olha, aqui ele já é visto com restrições por parte da crítica. E ela: que merdas de críticos! Lembro que o primeiro momento que eu vi o Simonal explodir foi depois dos festivais, que ele apareceu no Maracanã e ele foi fazer a abertura do show do Sérgio Mendes. O Sérgio Mendes ganhou o Grammy e resolveu fazer um show comemorativo no Brasil. E chamou o Wilson Simonal para abrir o show, fazer a primeira parte. Ele entrou até com a fita na cabeça, que acabou virando uma marca registrada. Usava essa faixa sem necessidade, porque o cabelo não ia cair no rosto nunca. Ele estava com uma enxaqueca terrível, estava com uma dor de cabeça incrível e nervoso também, acredito eu, pelo show, que era um show grande no Maracanãzinho, sei lá, 30, 40 mil pessoas ali. Alguém falou para ele: olha, amarra batata, não sei, não lembro se era batata ou cebola, é uma simpatia comum aí que tem, de se amarrar com uma fita na cabeça para passar a enxaqueca. E ele fez isso e ficou deitado, e um pouco antes ele entrava, vamos entrar, é agora. Ele entrou e esqueceu e entrou com a fita. Ele foi contratado para abrir e quase fechou, porque quase acabou o show depois dele, que o Sérgio Mendes não queria entrar depois dele, porque o Maracanã estava na mão do Simonal. My bella Michigan. Agora não dá mais, porque depois desse sucesso do Simonal, o que eu vou fazer aí? Eu só não... É verdade que o Sérgio Mendes entrou, tivemos que interromper o show do Simonal e o Sérgio entrou sob vaias. Ele não planejou que ele iria entrar e ia fazer aquilo acontecer daquela forma. Foi uma coisa que ele já fazia na televisão. Meu irmão. E ele falou com muito engraçado, falou: agora só os 15 mil do lado de cá. Agora os outros 15 mil do lado de cá. Quer dizer.
Maracanazinho lotado, na mão ali do Simonal, agora só os homens, só as mulheres, dava uma voz para um pedaço do público, dá igual um regente de coral. Levando-se ainda em consideração que não era a época dos shows de ginásio, de grandes estádios, os artistas se apresentavam em teatros, em boates pequenas, de modo que aquele domínio de uma multidão de 30 mil pessoas... De 40 mil pessoas. Com 50 mil pessoas, ele dividiu o Maracanãzinho. Nem vem quem não tem, nem vem de garfo que hoje é dia de sopa. Esquenta o ferro, passa minha roupa. Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Sacudim, sacudá, sacudim, gordigudá. O Rony Fon tinha uma Mercedes, o Juca Chaves tinha um Lamborghini Contact. E o Simonal tinha três Mercedes. Era demais pro negão. Ele fazia um sucesso tão grande, ele era uma pessoa tão carismática, ele era um talento tão gigantesco, que ele achou que era o dono, o rei da cocada preta. Não era um cara que se julgava o rei da cocada preta. Ele era o rei da cocada preta. Esse negócio de dizer que dinheiro não traz felicidade é tudo... Bom, isso é essa do... Eu, você, uma cabana, sabe esse negócio? Não, o pobre é que é feliz, tá tudo cascata. O negócio é... Eu, você, muita grana no bolso, férias, tutu no Banco da Suíça, manja. Férias nas Ilhas Canárias, é simpático. Verdade que o sucesso te deixou mascarado? Eu sempre fui mascarado. E era um cara rico, que ganhava grana, que andava com louras, seus carrões, e tinha cobertura em Ipanema. Olá, tudo bem? Você não me conhece, não. Deve ter muita gente que vem assim falar com você, se conhecer, de modo que nem adianta eu dizer o meu nome. Mesmo porque eu não costumo falar com gente que eu não conheço. Mas quando eu sinto alguma coisa, eu vou e faço. Entendeu? Posso tomar um gole, seu uísque? Por favor. Boa pinta. Né? Podia não ser bonito, mas era boa pinta, tinha um bom pote, que eu até brincava, ele era mais alto que eu. Né? Ele, poxa, ele sabia conversar. Pô, ele tinha um pouco de carisma. Pô, eu não podia deixar ele falar muito. Então, se as meninas deixassem ele falar, estava perdido, entende? Uma vez, numa reunião que ele estava sendo esperado para conversar sobre o negócio, e se atrasou. Então, ouvi alguém dizer assim, ele deve estar namorando uma de nossas mulheres. Aquele negão charmoso e tal, não sei o quê, roupa, com as roupas... É, tinha um jeito provocante. O Simonal era marrento, ele cantava pra mulher do cara, sim, cantava pra ela, dedicando a ela aquela canção. Isso é legítimo. Meu marido é seu fã. Meu marido é muito seu fã. Obrigado. Não, eu não vejo televisão, mas eu já lhe vi algumas vezes. E eu não gosto do seu jeito de cantar. Eu acho você metida besta, vulgar. Mas aí, meu marido insistiu tanto que eu fiquei olhando você dançar. Eu confesso que eu mudei inteiramente a minha impressão a seu respeito. Eu não sei o que é, mas você pessoalmente... Você é fantástico. Simplesmente divino. Do início dos anos 60 até a virada para os 70, ele foi numa ascensão vertiginosa, chegando a um ponto de emparelhar com o Roberto Carlos como o artista mais popular do Brasil, ali por volta em 70 exatamente, que é onde o Brasil é campeão de futebol, tricampeão no México. Simonal estava junto, era uma espécie de cantor oficial da delegação, fazia um imenso sucesso no México também, tanto quanto o Pelé. Pô, chegava no aeroporto, todo mundo pedia autógrafo pra ele. Quer dizer, parecia que ele era um jogador de futebol. O Brasil está vazio na tarde de domingo, né? Olha o sambão aqui, é o país do futebol, pois é. O Brasil está vazio na tarde de domingo, né? Olha o sambão aqui.
Aquela coisa que você sabe, né? De boleiro com cantor, né? Ele dizendo que era bom de bola, que gostava de bater bola. Eu tinha um society lá na minha casa, no quintal, tinha um society. Aí nós brincamos lá, aí começou a nossa amizade. Os dois eram carne e unha. Chegamos a ir juntos para o México, onde o Brasil foi tricampeão, e lá se afirmou mais ainda essa amizade Pelé e Simonal. Pô, é impressionante, pô. Todo cantor quer ser jogador e todo jogador quer ser cantor. Encontrou lá os jogadores todos da seleção brasileira e convidaram ele para treinar. Ele foi lá. Então, o que eles fizeram? Fizeram uma brincadeira com ele. É, deixavam ele passar, deixavam ele centrar a bola. Então, só dava ele no jogo. Estava havendo uma dúvida se o Rogério seria inscrito ou se seria inscrito o Leão, o terceiro goleiro. Aí o Carlos Roberto disse, olha aqui, pra quê, Zagallo, pra quê? Mandar buscar o Rogério, se o Simonal tá aqui. O Simona entende, joga uma bola redonda. Bota o Simona, já tá aqui. E o Zagallo disse, você joga o Simona? Eu bato uma bola. Então amanhã de manhã vamos fazer uma preparação física, ver como é que você tá, que se você estiver bem eu te inscrevo. Para que vocês vejam, ele acreditou. Ele acreditou. Achava que estava bem, que era atleta, e ele falou assim, pô, vou fazer uns dois toques, porque a gente fazia brincadeira de dois toques, né? Aí, recreação, ele falou, vou fazer dois toques com vocês aí. Aí eu falei, tá legal, arrumando para ele fazer dois toques. Botou o uniforme, botou as coisas, tudo. Aí, eu me lembro como se fosse hoje, aí foi fazer dois toques. 15 minutos de aquecimento, pô, ele sentiu mal. Lá no México, alto, pô, deu um piripaco nele. Aí ficou lá, teve que vir um doutor, dar um oxigênio, tudo pra ele. Quando ele acordou, que tava todo mundo rindo, foi que ele percebeu que era uma gozação. Porque até aquele momento ele achava que podia ser o ponta-direita da seleção brasileira de 70. Este é o meu Brasil, cheio de riquezas mil. Este é o meu Brasil, futuro e progresso do ano 2000. Quem não gostar e for do contra, que vá pra... O que eu acho foi que os militares aproveitaram a Copa do Mundo para esconder um monte de crimes que estavam sendo feitos para o povo. Achavam que nós estávamos fazendo aquilo para o governo, porque era um governo militar, para esconder do povo o que estava acontecendo. Ele estava vivendo a ditadura. Então havia uma coisa muito, muito dividida, muito dicotômica, digamos assim. Quer dizer, havia o bem e havia o mal nítidos. Quer dizer, não tinha essa coisa meio flu que tem hoje, assim. A turma do PMDB não é tão canalha, a turma do PT não é tão pura, quer dizer, entendeu? Essa coisa, aquela coisa era certa. Quem estava com a ditadura não prestava, quem estava com a ditadura era o bem. As pessoas de direita achavam que todos os outros eram comunistas. E as pessoas de esquerda achavam que todos os outros eram gorilas. Havia um radicalismo total e havia uma suspeição sobre as atitudes de todas as pessoas. Assim como a direita é perversa, a esquerda é intolerante. Se o cara não protestasse contra, o cara automaticamente era um defensor da causa e concordava com tudo que estava acontecendo. Achava que o Simonal estava desperdiçando uma oportunidade de também ser uma pessoa a dizer coisas, mas é que o ritmo que ele cantava não servia para isso. Então você imagina o Simonal dominando a massa e dizendo, e agora todo mundo vai pegar no fuzil aí para... Não existe isso. Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Tinha um mó
modo de falar que ele colocou numa música e fez um grande sucesso, que era falar só a primeira sílaba. Fulano é pipi, era pilantra, sabe? Fulano é chato, não precisava dizer o resto. Ele fez mó num patropi, abençoar por D. País Tropical é do Jorge, né? O Jorge que fez a música. E o Simonal gravou. O Simonal não foi nem quem lançou. Primeiro gravou o Jorge, o Simonal regravou no estilo dele. E aí acusaram de ser o fanismo. O fanismo era uma coisa proibida, não se podia ser brasileiro, né? Naquela ocasião da Revolução. Quem dissesse Viva o Brasil era um direitista. Passa pela minha cabeça, eu que vivi o País Tropical sendo lançado com sucesso, que gosto da gravação do Simonal, que é genial a gravação do Simonal, do Patropi, eu vejo que é um hino de amor ao país, ao Brasil, de sempre. Não necessariamente, muito menos pela ditadura, não há porquê. Mas... Diziam que ele ajudava a ditadura porque ele fazia com grande competência divertir as massas. Então você vai divertir as massas nesse momento em que as mães estão chorando em casa, que filhos não voltam, que não há liberdade. Pô, aí era um mundo horroroso. Então ninguém poderia fazer nada. Quem classifica como ufanista a gravação de País Tropical feita pelo Simonal é um débil mental, né? Um débil mental. Essa nuvem de chumbo, na realidade, desde que ele nasceu, ele sabia do que era isso. Ele sabia porque ele era o cara, era negrão que toda semana era... A polícia parava o cara, documento, não sei o que, vadiagem, não sei o que, qual é macaco, não sei o que, era o cara que tomava dura todo dia, entendeu? Da polícia, a vida inteira. Então ele é um momento assim que ele tava se dando bem e que era uma coisa, sabe, era pelo trabalho dele ali, né? Ele tava plantando, ele tava recebendo as coisas que ele tinha plantado a vida inteira. Então era um contrassenso assim com a nação. O Brasil tava bombando, os brasileiros... estavam orgulhosos de serem brasileiros e a aprovação do governo militar, que era um dos mais truculentos de todo o governo Médici, era, acho que, enorme. Oh, meu Brasil, eu gosto de você. Quero cantar ao mundo inteiro a alegria de ser brasileiro. Conte comigo, Brasil. Acima de tudo, brasileiro, conte comigo, Brasil. Naquela virada dos anos 70 ali, o Simonal era o som do Brasil grande, do governo militar, triunfante. O sucesso, ele é envolvente. É realmente muito difícil uma pessoa não ficar fascinada pelo sucesso. Eu me lembro que uma vez nós fomos a uma sauna depois do ensaio. Ele falou, malandro, onde é que tem uma sauna aqui no Leblon? Eu falei, tem ali na Carlos Góes, as Termas Leblon. E fomos para lá, ele no Oldsmobile conversível importado, raro, na época, vermelho. E quando chegamos na sauna, estenderam também um tapete vermelho para o Simonal. Simonal, aqui que prazer, posso chamar um fotógrafo? Posso chamar um jornalista? Ele, pode, pode, pode. E aí foto para cá, foto para lá, Simonal faz o cabelo, Simonal faz a unha. Gente paparicando ele, como se paparica um grande ídolo, né? E eu vi que ele prestava atenção na casa, assim, de repente ele falou, Miele, que número é essa casa aqui? Eu falei, aqui é não sei o que, Góes lá, 84. Carlos Góes, 84. Falou, malandro, minha mãe foi cozinheira nessa casa aqui, nesse imóvel. E a família não admitia que a empregada tivesse filho. Então ela fazia o almoço, fazia uma marmitinha para mim, disfarçado da família, levava essa marmitinha, punha no fundo do quintal, encostado no muro. Eu pulava o muro, pegava a marmita, pulava para fora, almoçava, jogava a marmita de volta. Essa diferença entre a marmita do fundo do imóvel e o tapete vermelho na porta da frente para a chegada do Aspas Mobil
evidentemente mexeu com a cabeça de Simonal. Eu compus uma música de parceria com meu amigo Ronaldo Bosco e intitulei Tributo a Martin Luther King. Essa música, eu peço permissão a vocês, porque eu dediquei ao meu filho, esperando que no futuro ele não encontre nunca aqueles problemas que eu encontrei e tenho, às vezes, encontrado, apesar de me chamar Wilson Simonal de Castro. La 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 la. Um erro fatal. Não sei até onde é verdade. Lamentavelmente, as versões são mais importantes do que os fatos. Tava um louco pra poder pegar o Simonal. Esse negão tem que tomar mesmo, tem que fuder com esse negão. Ele não mandou bater. Como é que de repente ele era um bandidão? Foi vítima de uma conspiração. O público pagou, alguém tem que morrer. Do que eu sei, é que ele realmente havia sido roubado. Estava sendo roubado pelo contador dele. E um dia você está no escritório dele e descobre que ele está quebrado, entendeu? Não entendia de negócios, de dinheiro, de investimentos. Ele usava o dinheiro que ele ganhava, ele sabia que ele podia usar, mas sempre estava estourado no banco, porque não tinha noção real do que, sabe, comprava, quero comprar um negócio, vou comprar. Que ele tenha acusado o contador de desviar dinheiro, eu nunca soube disso. Pelo menos para nós, ele nunca chegou e disse, olha, pessoal do Som 3, tem um camarada aí que está pegando o nosso dinheiro, que está colocando no bolso, ou está colocando em algum... Nada, nada, nada. Quando soube que estava quebrado, ficou putíssimo, né? Imagina um crioulo de 1,85 m puto, entendeu? Foi para cima do contador. O quê? Me roubaram? Não, vou chamar a Arthur Andersen para fazer uma auditoria, chamar uma junta de advogados e contabilistas, vamos apurar, responsabilidades serão apuradas, doa quem doer. Pegou três caras, vai dar uma coça nesse filho da puta. Contam uma história, não sei até onde é verdade, que o Simonal sequestrou o cara. Duvido, mas olha, duvido mesmo que o Simonal tenha mandado torturar o nosso contador. Era um pessoal do DOPS, que era o órgão de repressão política, odiado, né, que prendia as pessoas, torturava. Os detetives bateram. O Simonal não pediu para bater. Ele é acusado de extorsão de uma coisa que ocorreu dentro de uma delegacia do DOPS. Eu não consigo entender como um civil pode ser acusado de bater numa pessoa dentro da delegacia. Simonal foi chamado ao distrito, mas ele foi Simonal, ele foi Simona, ele foi... artista, o cara que fazia todo mundo cantar. Ele jamais pensou em sofrer uma pressão por parte do delegado. Aí sentou para dar o depoimento dele e, de repente, ele percebeu que a coisa era séria, não era a brincadeira que ele pensava. E ele ficou com medo. E, ao ter medo, ele achou que a saída dele seria se dizer um homem do governo. E o Simonal foi mais ingênuo ainda e soberbo
em vez de pedir desculpa, disse à imprensa, é isso mesmo, eu estou com os homens mesmo. E todo mundo me adora. Isso denota uma certa arrogância, uma prepotência do Simonal e uma ingenuidade também. Sou Simonal, cara. Vejo ele falando. Sou Simonal, cara. Ninguém vai fazer. Eu falo, passo a mão, ligo para o ministro do Exército. Mentira, entendeu? Bravata, folga, né? De falar, dou uma cana nesse malandro aí. Vejo ele falando, todo mundo vê. O que não tem nada a ver com a verdade. Não sei como foi, espalhou-se aí uma história de que ele havia dedado, de que ele, pelo fato de acharem que ele trabalhava para o DOPS, que ele estava entregando os parceiros de profissão. Ele seria um informante do DOPS. Quer dizer, numa ditadura truculenta, onde as pessoas estavam morrendo sob tortura, não entregavam... A delação era o pior crime. As pessoas não pensam muito no que estão fazendo. E uma vez que começou, a bola vai correndo, e aí você não segura mais. E imediatamente o Pasquim, que era um órgão maravilhoso, por um lado, mas que tinha esse aspecto de patrulhamento cultural, o Pasquim logo detonou. Todo mundo tinha certeza que estava lutando do lado certo. Quer dizer, a gente tinha no Pasquim o lixo da história. Já julgava todo mundo, julgava no lixo da história quem não estava fechando com o pensamento do pessoal do Pasquim. Uma coisa que faz muito sentido, quer dizer, porque a intransigência é uma coisa que vive em função de circunstâncias também. Grandes intransigentes daquela época, que não perdoavam qualquer desvio de conduta, depois se desviaram violentamente de conduta quando as circunstâncias mudaram. O Pasquim adotou uma técnica para espinafrar a ditadura sem que a censura percebesse. Era espinafrar pessoas que apoiavam a ditadura. A condenação de Simonal não começa no Pasquim. A criação dessa mitologia, quer dizer, dessa história toda, começa na imprensa diária brasileira. O inspetor Borges, torturador que se orgulhava de ter prendido o Juscelino no Teatro Municipal. E foram entrevistar esse cara e disse, que o Simonal? Ele disse, o caguete da polícia. Esse cara disse que o Simonal era o caguete da polícia. Logo em seguida, que o Pasquim publicou coisas, né, essa denúncia, ele apareceu no Opinião, no Teatro Opinião, nas rodas de samba que tinha as segundas-feiras lá. E foi uma vaia daquelas arrasadoras, uma vaia que me assustou, porque eu tinha visto a apresentação dele no Maracanãzinho. Eu falei, meu Deus, que contraste. Passei a ser olhado com atenção e fui agradecer pela opinião. Então senti que o bruto estava toda mudada, parecia até que estava apaixonada. Então eu fiz charminho e acrescentei, só vim aqui saber como eu fiquei. E aquele olhar do broto me confirmou, vestia azul. É o crime que o cristianismo não perdoa. Que é o crime, você pode matar a mãe que eles perdoam, mas entregou, Judas você entregou. Vestia azul, minha sorte então mudou. Eu acho muito difícil, mesmo com a ingenuidade do Simonal, que ele viesse a ser um informante do DOPS naquele tempo, porque, primeiro, ele não sabia de nada. Não sabia, né, porque não se interessava por isso, estava preocupado em ostentar a sua riqueza, suas mulheres, e se divertir, não estava nem aí. Era uma que ele tinha mais que fazer mesmo, vindo de onde ele veio, vivendo a vida que ele levou, ele merecia, ele era ilegítimo.
A imprensa era quem menos se interessava em esclarecer isso. Porque isso para a imprensa era um prato. Isso traz à tona um problema que ocorre com a imprensa no Brasil e no mundo hoje em dia. Não é só no Brasil, não. É tomar o sintoma por indício. Tomar o indício por fato. O fato por julgamento. O julgamento por condenação. E a condenação por linchamento. O tribunal seria incapaz de ser um alcaguete do SNI. Ele até aceitaria ser o diretor-presidente do SNI. Nada abaixo disso. Não teve um movimento a favor, não teve ninguém da classe que saiu e falou, não, pô, não é isso. Porque ele não teve, não contou com a rede de simpatia que, por exemplo, se alguém amanhã acusar um Chico Buarque de Holanda, um Caetano, de qualquer coisa. Eles têm uma rede de simpatia nos companheiros, na estrutura, tem um esprit de corps, quer dizer, o espírito de corpo está ligado para defender essas pessoas. O Simonal não fazia parte do espírito de corpo. Essa rapaziada da canhota levava esse papo, quer dizer, a rapaziada da canhota não se considerava, nem era uma rapaziada da canhota. Eram artistas sérios, engajados e tal. E essa irreverência do Simonal, essa irresponsabilidade política também do Simonal, criava um mal-estar danado. Então, quando você junta a fome com a vontade de comer, você pega e tem um cara que está tendo muito sucesso, que não é engajado, e que é de cor, não sei o que lá, de repente era uma vítima, era um petisco para todos os preconceitos possíveis. Preconceitos teóricos e práticos. Aquela coisa do lutador de capoeira, quer dizer, eu não queria dar pernada no cara, mas ele se plantou pra mim, né? Sentei a perna na cara. Parecia aqueles filmes que aí a testemunha fala uma coisa, todo mundo, e tudo era muito né? Eu não sei bem, tudo me pareceu tudo muito armado, entende? Aqueles dois caras como testemunha, dizendo que o Simonal trabalhava com eles. É uma coisa difícil de acreditar, porque o Simonal era artista demais para estar metido naquilo. Eu fui condenado a 5 anos e 4 meses de prisão e mais 1 ano por medida de segurança devido à minha alta periculosidade. A minha alta periculosidade. É uma história trágica, realmente trágica, por causa de um negócio que foi mal explicado. De repente, até esse contador me disse levar uma surra. Tudo é possível, né? Você é aqui? Eu estou vindo lá do Rio. E a história é a seguinte, eu estou trabalhando num documentário. É sobre o Simonal. E depois de 40 anos, vocês vão mexer tudo outra vez? São 40 anos, são 34 anos que vai fazer agora, tá? 34 anos que eu não tive oportunidade de me pronunciar. Minha versão nunca foi ouvida. Fui conhecer o Simonal depois de um mês, que está... Estava no México, lá, negócio de Copa do Mundo, sei lá o que, né? 6 a 8 meses, correu tudo normalmente, tudo muito bem. Eu não tinha muita ligação com ele, sabe? Não tinha, eu dificilmente trocava uma palavra com ele. Eu não sei o que houve com a Shell, no aeroporto, com o presidente da Shell. O homem ficou esperando 1 hora e meia lá no aeroporto, e ele ficou dormindo enquanto isso. Ele é irresponsável, entendeu? A Shell cortou, aquela receita lá não existiu mais. Então ele estava vivendo somente dos shows. E os shows não eram suficientes pelo nível que ele queria levar. Aí foi indo mal. Ele pegou um dia e falou assim, olha, eu preciso da chave do escritório porque eu não preciso mais do seu serviço aqui. Falou simplesmente assim. Me demitiu. Né? Eu consultei o advogado, né? Falei para ele, olha, isso é todo esse jeito, né? Não vai pagar mais aluguel, não vai me dar dinheiro, não sei como é que eu vou fazer. Ele falou, vamos mover uma ação trabalhista. Ele ficou puto por causa do processo.
que tinha que... tinha audiência no juiz lá. Era um absurdo. E eu tenho que estar processando ele. Mais ou menos lá para meia-noite, ele mandou dois brucutus lá no apartamento me pegar lá. Na hora que eu vi o Jorge, que era o motorista do Simonal, eu gritei para ele, não vai porque é perigoso. Eu gritei. Aí ele sumiu. Eles me levaram para o escritório. Dois caras me levaram para o escritório, onde estava o Simonal lá e mais gente lá. Descobrimos que tem um roubo aqui nesse escritório, tem um rombo aqui. Você confessa, é melhor se confessar. Eu falei, pô, eu não vou confessar nada, não existe isso daí. Isso é sonho seu, né? Você sonhou com isso daí. Aí, tá bom, não vai confessar? Não, não vou confessar nada. Aí os dois caras me levaram lá pro DOP. Mas eu não entrei assim, normalmente, legalmente, sabe? Pela entrada. Foi por uma entradinha lá, fui. Aí chegou lá e encontrou mais um tal de um capitão lá. E não teve roubo nenhum lá, não teve? Pá, pá. Então começou a dar pancada. E eu fui continuando, insistindo que não tinha roubo nenhum, não tinha nada. Lá era tudo papo dele, que não existia. Aí eles foram aumentando. E eu fui resistindo. Aí uma hora um deles trouxe um telefone com uma manivela e dois fios descascados, né? Dois fios. Enrolaram os fios nas pontas dos dedos e virava a manivela. Ele dava uma descarga violenta, né? Na língua também. Né? E eu aquilo lá eu aguentei, eu suportei tudo aquilo. Apesar eu falei, bom, eu vou morrer aqui, mas não vou. Mas aí quando eu desisti de enfrentar, foi quando eles falaram, ameaçaram de buscar eles. Ah, então vai pegar aquela família dele, vão acabar com a raça toda, esse capitão falando. E fingiram, né, simularam que iam. Aí eu fiquei apavorado, eu falei, não, eu confesso. E lá eu ouvi muita gritaria de presos políticos lá, gemidos, nossa, como eu gritei e gemi, né? Eu vi outros. E aí vinha um cara e pá, me batia. Ah, escreve aí, pá, ou vinha outro. Então a noite toda assim, chegou uma hora, eu preciso escrever, senão eu preciso sair daqui. Isso que a minha ideia era essa. Então eu comecei a simular uma história convincente, uma história coerente, né? Assinei, falei, tá aí a confissão. Chegou de manhã, ele foi lá. Simonal foi lá no DOPS. Nesse íntere, a minha mulher tinha dado queixa na Polícia Civil. Quando foi 11 horas, mais ou menos, ele apareceu. Ele chegou, foi aquele desespero, porque ele era vermelho da ponta do pé na cabeça. Ele era um vermelhão só. Nisso chegou o... como é que chama? O delegado lá, O comissário. Ele falou, mas ele chegou? Eu falei, ele acabou de chegar. Ele queria saber onde eu estive. Ele falou, eu preciso dar baixa lá na queixa de sequestro. Então eu falei para um advogado, o homem quer saber onde eu fui. Se eu falar, vai ser ruim, né? Ele falou, olha, você está ferrado. Ele falou até um outro palavrão lá, né? Ferrado e meio, coisa assim, né? Convoca a imprensa lá e fala tudo que você passou, o que aconteceu, onde você esteve. Foi o que eu fiz, né? Aí então ele pegou e intimou ele para vir. Se moral para ir na delegacia. Ele não foi. Depois ele falou, se ele não vier, eu vou ter que lhe trazer. Ele veio no dia seguinte e veio com essa história toda de que eu já tinha. Eu tinha me levado por causa que eu era terrorista. Ligavam para a casa dele ameaçando de bomba, não sei o quê. Mentira. Foi uma
triste orientação do advogado dele, sabe? Vi com essa história aí, porque isso aí derrubou ele, essa história. Ele foi infeliz, né, nessa, no caminho que ele seguiu, né? Esse raciocínio aí que ele veio orientado, como repito, pelo advogado, com esse assunto, entendeu? Porque era o assunto dominante naquela época. 71 era subversão, terrorismo, sei lá o quê, né? Ditadura. Então ele veio com essa conversa ali para justificar o porquê o DOPS, entendeu? Por que o DOPS nisso tudo aí? Será um simples roubo, ou furto, sei lá o quê? Não perdoei mais ele, né? No início eu estava achando que ele era idiota e tal, e via a conversa dos outros, por isso que ele fez aquilo. Mas ele esteve lá, ele viu. Ele não teve pena do meu sofrimento lá, entendeu? Ele não teve pena, não. Por isso que eu não tive mais pena dele depois. A partir desse episódio, em que ele se envolveu tristemente, houve um grande silêncio combinado em torno do Wilson Simonal. Virou um tabu. As pessoas, ninguém virou como um leproso, um pária, assim. As pessoas foram muito covardes também nisso. E eu senti muitas vezes, claramente, as pessoas desafogando a sua mágoa, o seu ressentimento. Retiraram os discos de catálogo. O campo de restrito de trabalho dele diminuiu, porque às vezes quando uma casa de show se propunha a fazer um show com o Simonal, artistas ligavam para casa e falavam, se tiver show do Simonal, a gente, artista tal, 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 não vai mais cantar aí. Lá em São Paulo, num show que eu fui fazer, amigos dele me sugeriram que convidasse ele para participar, dando uma canja. Músicos que tocavam comigo estavam levando a sério esse boicote em relação ao Simonal. Então eu não quis entrar em choque, por isso eu não tive a iniciativa de convidar ele para tocar comigo, para dar essa canja. Eu sinto que foi uma atitude talvez até, vamos dizer, de receio, de medo, de covardia, sei lá, da minha parte. Mas também não podia, ao mesmo tempo, a situação era complicada. Ele, como era um cara que, né, segundo a esquerda, que era um cara que defendia a direita e que apoiava a direita, foi um cara que foi banido da Rede Globo, por exemplo, entendeu? Era um cara que era proibido de aparecer na Rede Globo. Então é diferente, um cara de direita que não pode aparecer na Rede Globo, é um negócio que, naquela época... E se ele fosse realmente uma pessoa a serviço do sistema, o sistema todo naquele momento teria debruçado em cima do Simonal. O que, que teria ocorrido? Nós da mídia, que nós estamos sob censura, sob imposições do governo, nós teríamos feito do Simonal a nossa única programação. Porque não tenha dúvida nenhuma que vinha lá o cara assim, não pode os outros, só pode o Simonal. Se eu parasse 6 meses, o público me esquecia. Nenhuma empresa, a própria Rede Globo de televisão, nem outras empresas planejaram um boicote para o Simonal. Mas os diretores de programa, os seus colegas de trabalho, tinham uma dificuldade em trabalhar com ele. Então você escalar o Simonal era uma dor de cabeça. 74, 75 até 92, 93, nesse período, não existia o Wilson Simonal. Pô, Simonal, você não grava mais. Pô, Simonal, pô, não faz mais show, parou de cantar. Às vezes no posto de gasolina, vi o cara, pô, Simonal, pô, parou de cantar, entendeu? Aí o cara fala assim, aí você imagina você passar 20 anos ouvindo uma pessoa falando assim, pô, parou de cantar, você querendo cantar, entendeu? Querendo... O Simonal nunca foi julgado nem vaiado pelo público. Ele foi julgado e vaiado pela própria classe dele e pelos veículos de comunicação. E é muito triste se relegar a um artista, não só no caso dele, a um massacre, e depois do massacre, a Sibéria da repercussão. O sujeito vai para a Sibéria, lá onde o frio é 40 graus abaixo de zero, o frio da alma, lá onde ele tem que beber para se aquecer, lá de onde ele não pode sair. E aí veio uma depressão, aí veio o alcoolismo, aí veio o sofrimento inimaginável. O cara bebeu porque estava magoado. E a mágoa mata. Eu já vi, tem muitos amigos meus que já morreram
de mágoa, de achando que o talento dele não foi reconhecido, que é uma espécie de complô. E, de repente, quando o cara vê, ele não consegue sair mais daquele buraco. O que eu saiba, quer dizer, Vinícius de Moraes não tomava só água, entendeu? Tom Jobim também não, quer dizer, a maioria. Agora, por que que o Wilson Simonal virou alcoólatra? Não dava para ele tomar leite ou água num momento difícil, quando ele vê todo mundo da Bossa Nova na televisão, todo mundo mostrando seu trabalho e o nome dele nem ser referenciado. Tinha mais que encher a cara para poder dormir, senão não ia conseguir. Ele ia ficar chorando a noite inteira. Uma cirrose hepática. Ele teve mal. Sabe, o homem puxou a ficha dele, depois deu um tempo. Mas ele teve mal. Ele começou a ficar estimulado novamente, assim, né? E as coisas começaram a aparecer de novo. Eu não sou cachorro, não. Supermercado São Cristóvão, ao lado da Praça Padre João Maria. Que categoria! Pelo amor de Deus, não compre outro, não. Compre só no Cristóvão. Num país tropical, tradição de Natal. Nem vem quem não tem, nem vem de... Minha letra nem vem de escada, que hoje é dia de sopa. Escanto ferro, passa minha roupa. Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Sacundim, sacundá, sacundim, gundim, gundá. Nem vem numa casa de caboclo. Já disseram, é pouco. Dois é bom, três é demais. Aí, sei lá. Mas quem é o nosso convidado, Lili? Você costuma dizer que o sangue dele é verde e amarelo. Ah, então eu já sei. Um dos maiores artistas que o nosso Brasilzão tem. Quem não conhece? Wilson Simonal. Só pra você. E pra você também, claro. Eu canto esta canção buscando sorriso. Estenda sua mão e venha ser amigo do cordão do amor. Seja também cantor. Eu canto com você, você canta comigo e a gente poderá. Até que, como acontecem os primeiros problemas, começavam assim as respostas, né? O releasing dele é maravilhoso, só que a figura dele ainda está vinculada à ditadura. Ele me disse claramente: eu continuo sendo um fantasma para mim mesmo e, o que é pior, para o meu país. Eu acudi muitas vezes ele, sabe? Porque ele falava: Sandra, eu não existo. Se é que é coisa pior no mundo, eu não existo na história da música brasileira. Aí a gente ia para o hospital, ou então eu chamava o médico aqui em casa, aí tentava melhorar o quadro, tudo bem, aí tá, passava. Aí alguma coisa, sempre nesse sentido que pegava mais. Aí, a ponto dele querer proteger tanto os filhos, sabe? Está muito feliz que os filhos dele, graças a Deus, têm talento e estão trabalhando, a ponto dele ver show dos filhos dele em algum local e se esconder atrás da pilastra para que nada pudesse prejudicar os filhos. Isso eu estava junto e eu vi, entendeu? E, às vezes, eu ficava até no carro esperando, porque eu achava, assim, forte demais, sabe? Mas ele não queria que ninguém prejudicasse os filhos dele. Então, ele ia assistir o show dos meninos em vários locais e ficava escondido. Aí ele saía de lá orgulhoso, chorando muito, e eu já levava todo o kit, né? Porque era sempre a mesma coisa no carro. Aí eu amparava ele, entendeu?
Sandra, estou encantada com meus filhos. Ele falou assim, você não foi falar com eles? Não, você não sabe como é que é? De repente eu vou lá, vou estragar, os meninos vão ser prejudicados. Aí ele chorava de soluçar. A luta dele para limpar o nome foi árdua. Então a gente foi para Brasília, ele batendo na porta da Secretaria de Direitos Humanos. O documento existe falando que ele nunca pertenceu ao DOPS, à secretaria nenhuma na época, e totalmente isento disso tudo, o que não, infelizmente não teve o apogeu que o Simonal queria que tivesse de gritar para o Brasil inteiro, para o mundo, numa mídia. Agora, Simonal, você tem um documento que prova que nunca foi dedo duro, não é isso? Tenho, tenho. Que é do DOPS, não é isso? Eu estou mostrando... A ficha é limpa no DOPS. Eu estou mostrando tudo isso aqui para você, para você entender o seguinte. Sei. Isso aqui é da Presidência da República? Da Presidência da República, Secretaria de Assuntos Estratégicos. É. Essa coisa é demorada, houve uma investigação. É, houve então, uma investigação. Assim, e aqui prova... Se a câmera puder mostrar, está aqui, ó. Presidência da República, Secretaria de Assuntos Estratégicos. Ilustríssimo senhor Wilson Simonal. Eu morava na Alameda Franca. Em atenção ao requerido por Vossa Excelência, informo que não foram encontradas na documentação deixada pelo extinto Serviço de Informações anotações que o apontem como servidor ou prestador de serviço daquele órgão. Isso aqui que ele leu define tudo. Gostaria muito que aparecesse um cara delatado pelo Simonal. Um que dissesse assim, eu, a mim, o Simonal dedurou. Esse cara, um desses qualquer, um. O filho de um, o neto de um, o parente de um. Alguém que conheça um que tenha sido dedurado pelo Simonal. Não existe. Eu sentia que quando eu via as entrevistas dele, ele estava mais cansado, mais de saco cheio, mas jamais sem força para tocar a vida, né? Cada vez que se tocava um assunto dessa natureza, ele ficava muito chateado, muito machucado. É, coisas que antes até ele poderia tirar com mais bom humor, entendeu? Dependendo do momento, tirar um sarro e brincar, já não. Era uma coisa que se tornava uma coisa pesada, era um fardo muito grande, assim. Digo mais uma vez, desafio o presidente da República, desafio o ministro da Justiça, desafio a qualquer autoridade competente que existir nesse país, que prove se algum dia eu tive alguma ligação com um órgão de segurança nacional no sentido de prejudicar alguém. Ele teve uma overdose de ostracismo, entendeu? É pior, sabe, assim, eu acho que ele não queria mais viver assim. Cantor Wilson Simonal está internado há 25 dias com complicações no fígado. Os médicos dizem que o estado de saúde dele é muito grave. E ele já não podia falar mais os últimos dias, mas ele olhava fixo, sabe? E olhava para mim como quem diz, será que dá tempo ainda de fazer alguma coisa? Ou faz alguma coisa? Não tenho dúvida nenhuma que a hora que o Simonal estava no final da vida, bateu um arrependimento em um monte de gente. Não porque tenha feito alguma coisa, mas porque tenha deixado de fazer. Ele morreu de cirrose, podia ter sido eu. Mas, em suma, sem rancores, entendeu? Eu acho que não há mais motivo nenhum de ficar alimentando um negócio que foi feito numa época de radicalização, que a gente vivia preso e a gente... Também, evidentemente, não reagia com isenção de ânimo, né?
Então é isso aí. A vida tem que seguir em frente. Acho que não, você não pode ficar remoendo, porque não vai fazer o tempo voltar. As coisas não vão ser como eram antes. E não dá pra ter raiva das pessoas, que acho que a ocasião também colabora muito pra atitude que as pessoas têm. Uma das coisas que a gente pode fazer é tentar escrever melhor a história do nosso país pra as novas gerações, para as pessoas poderem fazer o que meu pai fez comigo, que é me ensinar a andar de cabeça em pé. Tem que ficar claro, eu acho que o que é importante é a gente como filho é justamente estar sempre lembrando a coisa artística, entendeu? A qualidade artística do trabalho dele, a importância que ele teve dentro do cenário da música popular brasileira. A gente tem que usar o que a gente tem dentro da gente para valorizar isso, não para querer ficar alimentando um negócio, um ódio ou uma mágoa. Acho que tem que tentar dar continuidade nessa felicidade que ele nos trouxe. Vou aproveitar e vou deixar cair um númerozinho. Descendo a rua da ladeira, só quem viu é que pode contar. Cheirando a flor de laranjeira, Samarina vem pra dançar. De saia branca costumeira, gira o sol que parou pra olhar. Com seu jeitinho tão faceira, fez o povo inteiro. Esta alegria, dança que amanhece o dia de se cantar. Gira que essa gente aflita, se agita e segue dos seus passos. Mostra toda a poesia do olhar. Outro dia falei isso numa roda perigosa, politicamente muito correta, assim. E eu falei, o maior cantor do Brasil foi o Simonal. E aí houve um certo desagrado, assim. Não, não foi não. Aí eu falei assim, então tá. Quem? Ficou sem resposta. Tem que ter outra vida. E nessa outra, ele vai estar dividindo a plateia. Os anjos de cá cantam lá, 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 lá. E os arcanjos de cá cantam lá, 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 lá. Porque ele vai dominar. E São Pedro... O que, que esse cara tem que manda nos anjos mais do que eu? Vamos voltar a pilantrar. Deixa comigo. Uma musiquinha pra machucar os corações. Nem vem quem não tem. Nem vem de garfo que hoje é dia de sopa. Esquenta o ferro, passa minha roupa. Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Cada que o incêndio é no porão. Tira o tamanho que tem sem teco no chão. Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Sacudim, sacundá, sacudim, gundim, gundá. Nem vem que não tem. Pra virar cinza minha brasa demora. Me chama o pau, nós já vamos embora.
Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Sacudir, sacudá, sacudindo, dingudá. Bem-vindo numa casa de caboclo. Já disseram um é pouco, dois é bom, três é demais. Quem não tem?